trava. Vai, caralho! Passou o Vitinho ali? Domina a bola, Vitinho! Eita porra! Sem safu. O Lantz colocou uma zé, né? Ele já saiu correndo lá. Tô mexendo no meu saco. Olha isso, massa! 10. Você vai pra lá? Eu vou aqui, mas eu vou passar até aqui, mas aí... Aí tá do barato! Barriga mesmo. Sai, fumaça! Agora que a bola deu pra fumaça. Agora deu, eu pego que tava cá. Ó. Ei, fica a bola. Tô com coceira no cu pra você ficar aqui. Os caras vão só depois do jogo. Com certeza. Eita, Michel! Bateu no muro? Bateu no muro. Bateu no muro, foi mal. Deu o quê? Eu não. Aí eu falei com o Magrão. Magrão que joga no... Mas você foi pra agora? Mata roubada, pô! 33, se der. Ô, Michel! Meu filho não tava em casa e eu fiquei quase quieto, mas eu não tava em casa. Eu tô com medo de nada, mano. Então, isso já tá acabando, não.